Desaparecida, esse é o tipo de filme para você que gosta de um bom suspense. E olha, ele é muito diferente de tudo que provavelmente você já viu. A não ser que você tenha visto o filme anterior dessa franquia, que se chama Buscando. O que que acontece de diferente aqui? Todo o filme se passa numa tela de computador. E lá você acompanha essa garotinha aqui, que é interpretada pela Storm Reid. Provavelmente você a viu em Euforia e também em The Last of Us. E ela acaba percebendo que sua mãe desapareceu depois de fazer uma viagem com o seu marido. E a partir da tela do computador dela e também do telefone de um cara que ela acaba tendo uma ajuda, ela tenta descobrir qual é o paradeiro da mãe. É muito diferente e ao mesmo tempo super engajante. Você vai tentar descobrir o que que tá acontecendo, procurando com ela os detalhes que estão na tela, e é uma reviravolta atrás da outra. Num mistério simples, mas bem executado.